Olá, vamos conferir juntos agora a previsão para a região norte do país. A gente vai observar, olha só, que tem ainda algumas nuvens passando mais lá no extremo norte do país e vão provocar algumas pancadas de chuva. Mas os volumes começam a reduzir, olha aí, volume de 30 milímetros, só lá em Roraima que a gente pode ter volumes de até 70 milímetros. Nessa faixa aqui que pega aqui o Pará, também a região amazônica, a gente vai ter volumes mais baixos de chuva neste período. Aí avançando aí de 3 de julho a 7 de julho, a gente vai dar uma olhadinha nas temperaturas. Olha aí, mínimas de 24 graus, 21 graus, fazendo bastante calor na região norte do país, que é comum, né? A gente sabe que por lá não tem inverno. E olha só, máximas de até 35 graus ali na região amazônica, fazendo bastante calor. Chuva reduzindo e temperaturas elevadas na região norte do país. A gente se vê aqui na tela do Canal Rural. Até!